HBO Max no Mercado Livre, Mercado Pago, assim como você querer chamar. Como que faz a assinatura? Vale a pena? Qual é o desconto? Ricardo, o que você acha disso e por onde que eu acesso? Galera, eu vou te explicar tudo isso nesse vídeo, né? Eu conferi todos os pacotes, pontuação necessária, e vou te explicar o passo a passo. Então fica comigo do começo até o final do vídeo para você não pular etapas e perder as dicas que eu vou te dar. Primeira coisa, galera, se inscreva no canal, deixa o like para você receber notificações de promoções aí interessantes sobre streamer. E os links vão estar na descrição. O link pro Mercado Livre, promoções do HBO, vou deixar tudo aí, você vai acessar, vai ter várias promoções, aí você vê qual que é melhor para você naquele momento. Eu sempre atualizo as promoções aí, ok? Galera, primeira coisa, Mercado Livre tem a promoção sim, que você vai acessar lá, e você tem como assinar o HBO Max, né, através da plataforma. Minha opinião, depende para você assinar se vale a pena ou não. Exemplo, se você tem um nível 6, que eu acho que é a questão que vale a pena, vale sim. Por quê? É a maior pontuação do Mercado Livre o nível 6. Então você tem um desconto ali de 50%. Porém o preço, pelo menos nessa data que eu tô vendo, no Mercado Livre tá mais caro. Entendeu a jogada? Eles colocou o preço do HBO mais caro no Mercado Livre e te dá o desconto. Sacou a ideia? Se você tem um nível 6, você tem algum dinheiro em caixa lá, por exemplo, Mercado Livre, você é algum vendedor, você tem um saldo disponível ali, você quer sacar ele, vale a pena. Porque você vai lá nível 6, vai ter 50% de desconto, ok? E vai conseguir fazer assinatura por metade do valor, metade, que não é metade, mais que a metade na verdade, e vai usar seu saldo, ótimo. Caso contrário, você não tem... Você não é nível 6, cara, se é nível 5 pra baixo, eu acho que não vale a pena. Nível 5, tipo assim, não vale a pena também não. Nível 5 pra baixo eu já acho ruim, só o nível 6 que eu acho que vale a pena, ok? Nível 5, se você quiser, até pode, mas você não tá ganhando nem perdendo, aquele negócio meio ruim. Agora, nível 4, já nem vale a pena mais. Nível 5 também não, ok? Você já não compensa. Por quê? Eu acho que é 35% de desconto ou 30% de desconto pro nível 5, nível 4 eu acho que é 20%, é tipo assim, vai diminuindo. Porém, como o valor lá é mais alto, tem hora que sai mais caro você assinar pelo Mercado Livre, ok? Então, minha opinião sincera para vocês, sincero, não vale a pena, ok? A não ser que você for nível 6, tem um saldo parado ali e quer utilizar. Beleza, pode correr que é top pra você. Fora isso, não vale a pena. Ricardo, como que eu sei meu nível? Você vai entrar na página do Mercado Livre ali e lá no seu perfil tá escrito nível seu, debaixo do seu nome ali. Se tiver lá nível 5 para baixo, considera isso, né? Os links estão na descrição para você conferir. Se você falar assim, não, Ricardo, no nível 6 tal, aí fica a seu critério, aí não é ruim não, até mais ou menos. Até acho interessante sim, porque no nível 6 o desconto chega ao máximo, 50%. Então você meio que vai ter um descontinho ali de uns 20, 30%, que é o desconto real, né, que vai valer a pena. Meu muito obrigado, espero ajudar vocês. E vocês, gostaram desse vídeo? Vou deixar também um link aí embaixo dos cartões de crédito que estão aprovando. Talvez você queira um cartão de crédito para assinar o HBO Max. Cartões de crédito que estão aprovando, deixando aí embaixo na descrição, né? A maioria não tem anuidade e tem cashback e milhas. Até a próxima, o quê? Valeu!